got a nigga mad. Fala galerinha, beleza? Champs Game na área. Então rapaziada, estamos aqui no servidor do ECR, né? O mano Caduzinho, ele acabou de entrar, certo? Vou dar um apoio aqui logo pra gente pegar um quadriciclo. Fazer aquele quadriciclo Mega Master Supersônico Bomba. Tá ligado, cachoeira? E você que já gosta do vídeo, já mete o like maroto aí já, certo? Porque aqui vai ser carro bomba na feia, mano. Entendeu? Esse é do outro lado. Tá bagunça isso aqui, tio. Tá bagunça. Se o galo dano, ele vai pegar aqui a alfa. Certo, Duta? Ele vai pegar aqui a alfa de boa. Olha o Alan aí. Olha o cara aí, que Alan, que sniper. Aí, parceiro. Não, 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 faça isso. Corre. Ele é galantão, ele é galantão do bagulho. A linha é janta. Vou pegar o tanque lá. Certo, cachoeira. Certo, cachoeira. Fica quieto. Fica quieto, cachoeira. الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا حسدا دا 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 Doubles crew, mano. Nossa, essa arma aqui é um... Ó, uma bosta. Tá me vendo não, truta? Tô invisível? Agora eu sou riquinho, sou bonitinho, tenho dinheiro. Vamos fazer um carrinho bomba, né? Que nós aqui, nós é bombardeando o bagulho, tio. Colocando C4. Vou pegar munição. Cê é louco, cachoeira, cê é louco. Cê é louco, eu tenho que parar com isso aí. Louco pra tomar na ventana, né? Sorry, desculpa aí. Ai!
Cê é louco, cachoeira? Atraso, perdemos o objetivo de área. Shut up. Ah, tio. Cê tá de brinks comigo? Avistei um soldado hostil! Avistei um soldado inimigo! O smoke do tanque foi 3 anos no bagulho, hein? É isso aí, galera. Mais uma partidinha marota. Se gostou, já deixa aquele like, aquele favorito pra fortalecer no canal. Beleza? Valeu. Fui.